Oi, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer meio que uma farm. Deixa eu mostrar um negócio. Ó, a nossa textura de RGB tá aqui de novo. Vou voltar a usar ela. Não sei o que tá dando esse bug de ficar abrindo. Não tô conseguindo usar shaders mais por causa. Eu não mostrei isso aqui pra vocês lá. Ó, vai ser tranca aí. Opa, botou errado. É o de cá. Abriu. Trancou. Deixa eu abrir um pouquinho aqui. Vou pegar umas farm hoje. Vou pegar cana nos cafundadores. É muito longe. Muito longe mesmo. É muito longe, velho. É muito longe. Só quero fazer umas farms aqui no subterrâneo, porque é mais, né? Mais seguro. Aqui um, vou pegar os itens lá. Peraí, deixa eu abrir aqui. Opa, é aqui que abre agora. Tá, abriu. Deixa eu pegar. Preciso de terra. Deixa aberto, não tem ninguém jogando comigo agora. Ó, aqui você quebra aqui e bota a terra. Lembra, tá, aqui tem que colocar pistão. Daí eu, como que faz mesmo? Como que faz? Vamos ver. Não, vai testando. Vou pegar quartos que eu sempre tenho aqui, uns quartos. Redstone, tem poucas. Cadê a pistão que eu quero? Tá, falta ferro e madeira. Tá, deixa eu pegar as madeiras. Calma, não tem muito bom. Cadê minhas madeiras? Cadê minhas madeiras? Tá, eu sei que estou ferrado. Deixa eu ver, madeira acabou. E madeira. Nossa, tinha um monte, velho. Fazer duas, né? Não precisa se a cana que eu tinha achado. Acho não. Eu vou fazer de pouquinho. Dois. Pronto, coloco dois. Eu quebro, quebro, quebro. Observador, vou colocar aqui em cima. Pode quebrar aqui atrás também. Ó, esses blocos aqui tem que ficar aqui. Que eu lembro. Tá.
Eu acho que eu tenho tudo aqui pra fazer o observador. Agora eu não lembro se é com os olhinhos pra cá. Ó, observador. Vamos ver se já. Se ele funciona sem o trem. Tá logo errado que observa. Caramba, deixa eu pegar. Não, velho, não sei mesmo que eu tinha madeira. Deixa eu pegar a madeira lá. Opa, tá junto. Thank you.
Ah, vamos atrás da cana. Vou mostrar ela comigo. Nossa, eu consegui assim com a roça lá pra dentro. Pra dentro, vai. Agora eu acho que não tem trigo. Também vou dar da cana, logo. Nossa, a cana tá muito longe, velho. Aquilo é o sol.
Achei uma cana. Chegar lá, eu volto. Tem que conseguir mais água. Quero fazer, eu vou conseguir mais água, que eu não lembro. Nossa, preciso de uma fonte infinita de água. Pronto, gente, fiz a farm, tá ali atrás, ela, ela tá aqui pegando. Eu dei uma arrumada nela porque aqui tava errado o pistão. Aqui é o baú onde vai cair os itens. Peraí, esqueci de fazer uma coisa. Opa. Deixa eu pegar a pedra ali. No próximo vídeo também eu quero fazer outra farm. Mas não é de cana, é outra coisa. Acho que estampar ali. É pra ficar super eficiente. Pra não cair nos buraquinhos. Eu caí. Agora se aqui do lado tem que estar a cana, daí vai ser. A cana vai cair pra baixo. Próximo vídeo eu quero fazer outra farm aqui. Deixa eu ver se dá. Eu vou me trancar lá dentro mais fácil. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo e tchau. Way of